gente sabia que o jogo ia ser difícil, né? O time dos moleques joga toda quinta-feira aqui, eles são entrosados. A gente sabia que eles iam correr bastante, a gente ia se desgastar, mas que a gente ia ganhar um pouquinho na experiência e um pouquinho de vontade. Eu acho que a vontade é em cima da qualidade, né? Eu acho que a qualidade não ganha jogo, e eu falei pra eles que no vestiário que se a gente tivesse mais vontade que eles, a gente ganharia, a gente conseguia ganhar. Se a gente esperasse pra jogar na qualidade, a gente não ia conseguir sair vencedor. E todo mundo abraçou a ideia e a gente conseguiu fazer um grande jogo e a gente conseguiu sair campeão. Parabéns aí, Vitinho. Valeu, obrigado, um abraço, tamo junto.